Os tiozios mochileros. Olha lá que horas são. Vamos também? Indo pra Valência. Uhul! Valência, o que, que nós temos que comer? A paella valenciana. Chegou nossa entrada, uma tábua de jamão com queijo e uma salada valenciana. Opa, chegou nossa Valência. Nossa paeja, nossa paeja valenciana. É. Leite merengada. E esse é um flan. Paella valenciana, que é com frango, não é tão legal. Eu prefiro a outra, que é com frutos do mar. Você? É, pra mim tanto faz, porque não é meu prato preferido. Tá visto.